Hi kids, eu sou o professor Gladson e hoje nós vamos ter mais uma aula falando sobre o weather. Weather. Weather é o que mesmo? É o clima. Nós começamos a falar sobre isso na semana passada e hoje nós vamos continuar. Vamos relembrar algumas palavras que aprendemos na semana passada e vamos aprender algumas palavrinhas novas também. Tudo bem? Só que antes, para tudo, porque nosso primeiro assunto de todas as aulas é the date. Que dia é hoje? What day is today? Today is Tuesday. Tuesday. Tuesday é o dia da semana que nossa aula acontece toda semana, né? Tuesday. Nem vou falar para vocês como é em português, porque toda aula nós falamos sobre isso. Então, acho que até agora você já aprendeu, né? Que Tuesday é o dia da semana de hoje. Não vou falar qual que é. E o mês que nós estamos é July. O mês June acabou e nós já estamos em July, na metade de July já. Como está passando rápido, né? E o dia? Vocês se lembram por que, que tem as duas letrinhas ao lado do dia? Porque o dia em inglês é ordinal. Nós usamos o número ordinal e não o número cardinal. Oh, professor, o que, que é um número ordinal? O número ordinal é aquele que indica a ordem das coisas. Como assim? O número ordinal é primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinta, quando você coloca as coisas em ordem. Então, hoje é o dia 14, é o 14º dia do mês de julho. Então, é the 14th. É bem simples em inglês você fazer o número ordinal, tá? Todos eles são bem fáceis. Vocês já aprenderam a falar 14, né? 14 é 14. 14. Olha a minha boca. 14. Mas o 14º muda só um pouquinho. Não é 14, é 14th. 14th. Ó, minha língua vem para fora e eu dou uma sopradinha. 14th. Quando eu dou essa sopradinha com a língua para fora, eu estou falando o 14º e não o 14. Tudo bem? E esse é o som do TH em inglês. Por isso tem um TH logo depois do 14 aqui, ó. 14th. So, Tuesday, July 14th, 2020. 2020 é o ano que vocês já aprenderam bonitinho, né? De dois em dois, então é 2020. 2020. Ok? Mas então vamos lá para a nossa lição sobre o weather. A nossa lição sobre o weather, eu vou passar uma história para vocês. Todos os trimestres nós temos um texto que nós trabalhamos, né? E esse texto vai aparecer no decorrer do trimestre, com algumas atividades e também na avaliação trimestral, certo? E o texto do nosso trimestre é esse, Ali and the Magic Carpet. Nós vamos ler aqui com as imagens e tudo, depois eu vou passar ele escrito para vocês. Mas é muito importante que você preste atenção nessa aula para que você possa entender as palavras, saber as palavras novas para quando você for ler, para quando você for fazer as atividades, quando você for estudar para a prova, você já conhece o texto, tudo bem? E qualquer coisa, você sempre pode voltar aqui na gravação dessa aula ou você também pode perguntar para mim, tá bom? Mas preste atenção na aula de hoje para você não se perder no texto, certo? Esse texto, eu não escrevi esse texto, eu peguei ele em um site que se chama British Council. O British Council tem uma seção lá no site do British Council que se chama Learn English Kids, que é uma seção que é para o aprendizado de inglês de crianças. Se você quiser conhecer mais o site, o link está aqui embaixo, ó. britishcouncil.org/learnenglishkids. É muito bom, tem alguns jogos, algumas histórias, algumas músicas e algumas aulas de inglês lá. É muito bom, eu uso bastante, eu gosto muito desse site, tá? E eu recomendo que vocês usem também. Não é um site pago, não estou fazendo propaganda, só estou recomendando um site que eu gosto de usar. Tudo bem? E, por sinal, esse texto está lá nesse site, tá? E nós vamos ler esse texto juntos hoje, tá? Nós vamos vê-lo em forma de vídeo, mas vamos entender, então, primeiramente, o título dessa história. Ali and the Magic Carpet. Bom, Ali, this is Ali. Okay, this boy's name is Ali. My name is Gladson. His name is Ali. Okay? Então, esse é o Ali. This is Ali. Ali está sentado em alguma coisa. This is the magic carpet. Magic carpet. Magic, dá para perceber o que significa magic, né? E carpet.
Carpet é o tapete. Então, é o Ali e o tapete mágico. Essa é a história que nós vamos ver agora, tá bom? Então, vamos começar com a leitura dessa história. Vamos ver o que acontece. O que, que o Ali faz com esse tapete mágico? Vamos tentar entender o que acontece. Então, vamos ver. Ó. O Ali está ali com o tapete mágico, com o Magic Carpet. One very hot day, Ali finds a carpet in his uncle's shop. What's this? Então vamos ler essa frase. Não se preocupem, porque você fala, professor, você está lendo em inglês. Sim, essa é aula de inglês. Você queria que eu lesse em alemão? Mas então o texto sim está em inglês. Mas nós vamos entendê-lo juntos, tudo bem? E aí é a oportunidade de você aprender as novas palavras e da próxima vez que você encontrar a palavra, você já sabe o que ela significa. Você já sabe o que ela quer dizer. Então vamos lá. One very hot day, Ali finds a carpet in his uncle's shop. What's this? É o que o Ali diz, né? Então, one very hot day é em um dia muito hot. Nós já aprendemos essa palavra na aula passada, que é quente. Very hot, inclusive, nós aprendemos na aula passada, que é muito quente. Então, em um dia muito quente, Ali encontra algo. Encontra, he finds... carpet. A carpet. Carpet é o tapete. Então, o Ali encontra um tapete. Onde que o Ali encontra esse tapete? In his uncle's shop. Na loja do tio dele. Ó. A palavra shop é loja. Tá? E uncle é tio. Então, ele encontra no, na loja do tio. E aí, ele pergunta. What's this? What's this, então, é quando você quer saber o que, que é algo. Então, lembra dessa pergunta, hein? Ela pode ser útil para você. Então, se você olha alguma coisa e você não sabe o que é, você pode perguntar, what's this? O que, que é isso? O que é isso? E vamos ver o que é. Suddenly, the carpet jumps. It moves and flies off into the air. Hey, what's happening? Então é isso. Suddenly, suddenly é de repente. Suddenly, de repente, the carpet jumps. Então o tapete pula. Vocês viram que ele pulou? Jumps. Jump vocês já conheciam. It moves and flies into the air. Ele se mexe e voa no ar. Flies, ele voa. Hey, what's happening? É o que o Ali pergunta, né? Hey! What's happening? O que está acontecendo? Mais uma pergunta importante para você se lembrar. What's happening? Quando você quiser saber o que está acontecendo, você diz, what's happening? Certo? Então, o tapete pulou de repente, se moveu, voou no ar, e pegou o Ali, jogou em cima dele, e o Ali ficou assustado e falou, what's happening? E vamos para a próxima. A loud booming voice comes from the carpet. Welcome, O Master. I'm a magic carpet. Huh. Então, a loud booming voice comes from the carpet. Então, a voz bem alta, ok? Vem do carpet. Carpet. E a voz diz assim. Welcome, O Master. I am a magic carpet. Então, bem-vindo, mestre. Eu sou um tapete mágico. I am a magic carpet. O I am vocês já aprenderam também, né? Sempre que você quer falar que você é alguém ou você é algo, I am. I am Gladson. E o tapete diz, I am a magic carpet. Eu sou um tapete mágico. Certo? Então, vamos seguir. Então, o tapete já se apresentou para o Ali. Vamos ver o que vai acontecer no próximo quadrinho. First, they fly high up into the sky, and then they land in a jungle. It's hot and wet and raining. Então, first, primeiro, they fly high up into the sky. Então, eles voam alto no céu. Fly high.
Lembra que fly é voar? Fly high é voar alto. Então eles voam alto no céu. And then they land in a jungle. E então eles pousam, eles aterrissam em uma jungle. Jungle é uma selva. Então eles voaram alto e aterrissaram na selva. Jungle. Guarde a palavrinha selva. Okay? Jungle. It's hot and wet and it's raining. It's hot. Todo mundo já conhece hot. And wet. Wet, palavrinha nova. Wet é úmido. Então está quente e úmido nessa floresta. And it's raining. E está chovendo. Raining vocês já viram, já aprenderam na aula passada, né? E lá em cima tem um parrot. Está vendo lá em cima? Ó? No cipó. É um parrot, que é um papagaio. E o papagaio diz, it's raining, yuck, it's raining, está chovendo, it's raining. E aí o papagaio fala, yuck, yuck, é uma expressão que você diz quando você está com nojo de algo. Aca, oh, certo? Então, yuck, porque está hot and wet, and it's raining. Then, they fly to the desert. It's very, very hot and dry. Then, daí, então, they fly. Olha a palavra fly aí de novo, hein? É uma palavra que vai ficar bem marcada na cabeça. Fly é o que mesmo? Voar. Então, eles voam para o deserto. To the desert. It is very, very hot and dry. Lembra que eu ensinei para vocês que very hot é muito quente? Se eu quiser falar que está muito, muito quente, eu vou repetir o very. It's very, very hot and dry. Então está muito, muito quente e seco. Lembra que na jungle estava wet. Wet é o quê? Úmido. Aqui é o contrário de wet. Lá era hot and wet. Lá era quente e úmido. Aqui é hot and dry. É quente e seco. Então, ele está no deserto agora, né? Ok? Então, vamos ver o que esse bichinho aqui falou para ele. It is very, very hot today. It is very, very hot today. Então, está muito, muito quente hoje. Vamos continuar a história. Para onde será que o Ali vai na próxima parada? Bom, vamos descobrir. After that, they fly to the South Pole. There's lots of ice and snow. It's freezing. Brrr, é o que o pinguim diz, né? After that, depois disso, after that, they fly. Olha o fly aí de novo. Nem eu vou falar mais o que significa. They fly to the South Pole. Então eles vão. Para o polo, polo sul. Opa! Para o polo sul. There is lots of ice and snow. Então, o que tem lá no polo sul? Lots of ice. Lots significa muito, tá? Então, há muito gelo. Ice, que é gelo. And snow, que nós já aprendemos que é neve. Olha quanta neve. Tudo em volta aqui, né? It's freezing. Todo mundo em casa deve ter um freezer, né? Por que será que o freezer se chama freezer? Porque ele congela as coisas. E a palavra freeze, em inglês, é congelar. Tá? E aqui, então, o freezer é aquele que congela. E aqui, freezing, está congelando. Então, está congelando. E até o penguin, que está ali, o pinguinzinho, ele está com frio. Que ele falou... Brrr! Ele estava tremendo de frio, né? Penguin. E o Ali, olha a cara do Ali. Todo assustado, né? E a neve caindo. Where are we now? I can't see. In the mountains. Can you see me? It's very foggy. Então, né? E viajaram mais uma vez. They fly again. Eles voam de novo. E aí ele para em um lugar que ele não consegue ver nada. Ok? Where are we now? Onde estamos agora? Olha que frase importante para você lembrar. Where, que é onde, are we, nós estamos,
Now. Now é agora. Where are we now? I can't see. I can't see. Eu não consigo ver. I can't see. E aí o leão, o lion, responde para ele: In the mountains. Can you see me? It's very foggy. Então o leão fala: Ó, nas montanhas, in the mountains, nas montanhas. Can you see me? Você consegue me ver? Can you see me? Me? Eu? Ok? Can you see me? Você consegue me ver? It's very foggy. Está muito nevoeiro. Fog é quando tem aquele monte de. Parece que as nuvens desceram, sabe? Você já deve ter visto isso. Que aí você não consegue enxergar porque está muito nevoeiro. It's very foggy. É o que acontece aqui, tá? Então o Ali não consegue ver nada porque it's foggy. Mais uma palavra nova sobre o clima, né? Então, quando você estiver andando de carro com a sua família, aí vocês passarem por um lugar que esteja com nevoeiro, você vai lembrar dessa palavra e vai dizer It's very foggy. Foggy. Fácil de falar, né? Bonitinha essa palavra. Para onde será que o Ali foi depois disso? Then they fly to a forest. It's very windy there. Oh, it's windy in the forest. Vocês viram o que aconteceu? Ó, they fly to a forest. Aí tem esse bichinho lá em cima, ó. Eu não consegui reconhecer que bichinho que é. E o bichinho tá lá em cima, tranquilo. De repente vem o wind. Lembra que eu falei para vocês o que que é o wind? É o vento. E quando está ventando bastante, a gente diz que está windy, ok? Então, it's windy there. Está ventando lá na floresta. E o bichinho saiu voando, coitado. Okay? Então, then they fly to a forest. Então, daí, ou então, eles voam, fly to a forest, para uma floresta. It's very windy there. Não está só windy, não está só ventando. It's very windy. E você se lembra o que é very? Very é quando eu quero fazer ficar mais intenso, intensificar, é muito. Então tá ventando muito lá, tanto que levou o bichinho embora voando, coitadinho. Oh, it's windy in the forest, é o que o Ali diz, né? Oh, está ventando na floresta. It's windy in the forest. Continuando, vamos ver o que que o Ali faz depois. Then they fly to an island in the sea. There is thunder and lightning. Ah, let's go home. Brrr. Thunder and lightning, você já conhece, né? Ó, tem uma tortoise ali. Tortoise? Then they fly to an island in the sea. Então eles voam para uma island. Island. Olha essa palavra como ela é diferente. Island, tá aqui embaixo, ó. Bem aqui, island. Island significa ilha. Mas se você vê, olha só, tem um S aqui que quando eu digo a palavra, ele não é pronunciado. Eu falo island. Esse S é como se não existisse. Island. Okay? Então, they fly to an island in the sea. Então, eles voam para uma ilha no mar. Sea é mar. Eles voam para uma ilha no mar. E aí tem uma coisa que vocês já conhecem, que é o thunder e o lightning. Lightning, lembra aquela luz que dá no céu, principalmente quando está chovendo, quando vai dar uma tempestade? E thunder. Thunder é o barulho que vem logo depois daquela luz. Eu não vou dizer qual que é o nome deles dois em português, porque é só você pensar um pouquinho que você se lembra. Só você pensar que você lembra. Como que se chama o. A luz que brilha intensamente, que pisca quando está chovendo, principalmente, ou quando está tendo uma tempestade, e o barulho que vem logo depois. A luz em inglês é lightning, lightning, e o barulho é thunder. E aí o Ali, ele já está ficando um pouco assustado. Daí ele diz: Ah, let's go home! Ah, vamos para casa! Outra frase importante para você se lembrar, pode usar em algumas situações da vida, né? Let's go home. Vamos para casa. Let's go home.
Será que ele vai para casa? Ó, tá voando. E a tartaruga diz: What a storm! What a storm! Storm é tempestade. Storm. E a tartaruga está admirada com essa tempestade. Olha o ponto de exclamação aqui, né? Geralmente usamos o ponto de exclamação quando estamos admirados ou surpresos com algo. E ela está falando: Que tempestade! What a storm! Que tempestade! E vamos ver o que acontece com o Ali. Olha, ele está de volta. Finally, they fly back home. The carpet lands in the shop and Ali gets off. Wow! What an adventure! Então, finalmente, they fly back. Eles voam de volta. Back para onde? Home, de volta para casa, tá? Que ele passou por vários lugares diferentes, agora ele está num lugar familiar, a loja do tio dele, né? The carpet lands in the shop and Ali gets off. Olha a palavra land ali de novo. Land, quando você está voando, fly, e aí você desce e vem para a terra, e o land, land, ok? Que é pousar. A palavra land também significa terra, ok? Terra é land. Não o planeta Terra, mas a Terra mesmo é land, tá bom? Então, o carpet pousa no, na loja, in the shop. Olha a palavra shop. Shop é fácil de lembrar, porque aquele lugar que tem várias lojas, a gente chama aqui no Brasil, a gente chama de shopping. Por que será? Porque a palavra shop, além de ser loja, também significa comprar, compras, em inglês. E nós fomos lá buscar emprestado essa palavra, né? Shop. Para fazer a palavra shopping. Então, quando você vai ao shopping, okay? Na verdade, em inglês, quando eu falo I'm going shopping, eu quero dizer que eu estou indo fazer compras. E o shopping é o lugar para você fazer isso, né? Compras. E lá tem várias shops, que são as lojas. Então, o nome do shopping não é aleatório e veio do inglês. Okay? And Ali gets off. Get off é sair de algo. Ele desce do tapete, ele sai do tapete. E aí ele diz, wow, what an adventure. Wow, wow é uma expressão de surpresa, né? Wow, what an adventure, que aventura. Então é o que o Ali diz quando ele pousa na loja do tio, está em segurança e sai do tapete, certo? Então, deixa eu só ver o Ali terminar. Wow, what an adventure. Que o Ali falou, né? E aqui, for more fun games, songs, stories and videos, visit www.britishcouncil.org/learnenglishkids, ok? Oh, slash learnenglishkids. Tudo bem? Então esse é o site de onde veio essa história. Lá tem muitas outras, de vários outros temas, tá? Mas essa é relacionada ao clima, algo que nós estamos estudando neste momento. Tudo bem? E aí, gostaram da história do Ali? Lembrem-se de que esse texto eu vou passar para vocês. Eu preciso que vocês tenham esse texto para vocês estudarem. Eu vou colocar lá no Teams, não se preocupem, tá bom? E eu vou deixar algumas atividades para vocês fazerem, tá? Eu vou deixar umas atividades em que vocês vão ler o texto e responder as perguntas sobre ele. Bem simples, tá? Todas as respostas estão no texto, vocês vão procurar nesse próprio texto. Então, eu vou deixar o texto escrito lá para vocês. E, precisando de ajuda, pode me chamar, que eu estou disponível aqui durante o horário da aula. Tudo bem? Então, por hoje, o nosso vídeo está terminando, mas eu quero que você vá lá no Teams e faça a atividade, tá bom? E eu estou disponível para atender você, para tirar suas dúvidas, para nós conversarmos sobre o texto do Ali, conversarmos sobre o clima. Então, se precisar de qualquer coisa, me chame lá no chat, tá bom? Estou disponível durante toda a aula. Vá então lá para o Teams, faça essa atividade aqui. E na aula de semana que vem, que vai ser Tuesday de novo, nós nos vemos, tá bom? Então, por hoje, bye bye, kids!